Apareceu. Bom, nós estamos aqui com o Roberto Campos. Roberto, como é que, quantos metros quadrados você tem aqui de diversão para o pessoal
conhecer e se divertir aqui no seu rancho Serra. A área total nossa é de 500 mil metros quadrados. A área de parque de diversão dá 70 mil metros quadrados. 70 mil, né? Incluindo os lagos. Tá. Né? Hoje é um mais importantes dos pontos do Espírito Santo, né? É, eu costumo dizer isso porque realmente é o que a gente ouve das pessoas que vêm aqui, entendeu? É, né? É, nós temos o trenzinho que faz todo o percurso em torno da propriedade, entendeu? Nós estamos encostados na cidade e encostados na área de preservação que é a floresta. A pessoa vai chegar aqui, chegou na avenida Absade, 4 quilômetros depois da ponte tem um radar. Entrou à esquerda, bate aqui dentro. Quem vem de Vitória para cá, né? Pra cá. Com destino a Jacaraí. Jacaraí. Aí depois da ponte de Jacaraí, aí dobra à esquerda, anda mais pega dois, a Avenida Guarani chega aqui. Chega aqui no final, né? Tá, e certo. Venha porque o paraíso é aqui.